Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria. E eu acho que não vai ter jeito não, eu acho que eu vou ter que meter um outro reator aqui do lado desse aqui e largar o braço aqui no vapor e mandar o excedente do vapor pra cá, tá? Vou ter que mudar isso aqui logo, porque aqui já era, ó. Já parou já completamente, e aí eu preciso do vapor pra produzir o combustível aqui. E o que eu tenho de combustível é isso, e se eu não mexer vai dar ruim. E eu tava pensando aqui, esse cara aqui, ó, ele cabe aqui, ó. Essa área aqui eu posso trocar ela daqui, tá? Essa área de produção agrícola aqui eu posso levar ela pra lá, pô, onde tá aquele lá. O mais importante é que esse cara aqui fique aqui perto, ó. Isso pra mim é o que importa aqui no momento. Então eu posso desconstruir isso aqui e vamos ver se a gente faz isso nesse episódio, tá? Mas eu primeiro preciso acelerar aqui a parte do reator. Vamos ver, eu preciso colocar mais um cabra desse, mais ou menos por aqui, ó. Na mesma posição que esse aqui tá, mais ou menos aqui, ó. Porque aí eu vou pegar o vapor dele, seria... É que eu tenho que deixar essas saídas pro mesmo lado pra facilitar pra mim. Esse cara aqui sai fora. Nem te conheço, nunca te vi. Vou apagar aqui logo pra remover isso aqui, sai da minha frente. Aí, beleza. Aí a preferência aqui ficou como? Tá certo, prioridade pra lá. Aí, o que eu vou aprontar aqui agora? Essa água aqui, eu preciso desse cabra aqui, ó. Mais ou menos aqui. E aí, como é que ele vai funcionar? No mesmo esquema que tá esse aqui, ó. Só que aqui, em vez de eu gastar... eu vou trocar o vapor aqui. Eu vou produzir 384. Eu sempre esqueço qual que é o valor aqui. É 48, né? São 8? Ou são 6? 3, 8, 4... Dividido por 48. São 8. Eu vou colocar 8 turbinas dessa aqui. Nessa posição aqui mesmo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A ideia é exatamente essa que vocês estão vendo aqui. Porque a gente vai fazer esse troço aqui engolar energia até umas horas. Aqui nós vamos produzir... Acho que aqui a conta não fecha, né? Esse aqui é 8 vezes 18, dá 144. Cada um desse aqui consome... Ah, é 1 para 1. Então são 8 geradores desse, né? De energia. Acho que eu não podia ter colocado tão colado. Vou ter que puxar um pro lado, provavelmente. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8. Se tivesse medido, tinha dado errado, né? Como sempre. Mas de qualquer maneira, aqui não é o ponto correto. Eu consigo puxar isso aqui um pouco mais pra trás, sem problema. Vou puxar ele pra cá, ó. Assim. E já puxar tudo isso aqui mais pra trás. Eu preciso de pelo menos um volante de inércia, né? Pelo menos um pra acumular energia. Aí, certo. Aí, o que nós vamos fazer aqui agora? Acabou os teraflops. Porque... A base de dados... Não tem água? Ih, rapaz, peraí. Ah, tá. Nossa, a água daqui... Não, peraí, tem uma coisa errada. A água tinha que vir daqui, ó. Porque tem água. Olha o tanto de água que tem aqui. Esse duto aqui que não tá dando conta? Vou levar mais um, então. Ah, filha da mãe fez o duto 1. Te leva mais um, não tem problema, não. 2... Sério que você não vai deixar eu ir por aqui? 3... 4... 5... Eu tinha que encaixar aqui, né? Não. É ali, ó. Putz, por que ele desceu, mano? Por que ele desceu? Sacanagem, pô. Aí desceu de novo, segurando o shift. O que tá acontecendo com esse jogo? Aí. De novo. Ele entra aqui, ó. Que aí ele vem até aqui. Daqui ele vem até aqui. E daqui ele encaixa aqui, ó. E começou a morrer gente por... pouca água. Eita, Marcelo, agora você... Agora você arrumou pra cabeça. Tá liberado lá a medicina? Acho que não adianta muita coisa não quando o problema é a água. Não, tá pausado. Dá uma soltadinha na pausa aqui. E até essa água chegar lá agora vai demorar um pouco. Tô vendendo o excedente de comida ou eu parei? Pior que eu acho que eu tô... É, eu tô vendendo tanta comida quanto os bens domésticos. Tá. A água começou a passar aqui. E aí nós temos dois rates agora de entrada de água. E a prioridade... é pra cá. Pra eu usar essa prioridade inteira, eu teria que plugar dois aqui, né? Mas por enquanto eu vou deixar assim. Por enquanto eu vou deixar assim, acho que dá bom. E aí aqui, o que nós vamos aprontar? Consigo construir isso aqui já? Liberar a construção? Vai ficar por aqui mesmo, tá? Não vou mexer, não.
liberar isso aqui e libera esse aqui para construir. Como esse aqui é mais complicado, custa 18, já vou pagar ele logo, certo? E aí aqui é o seguinte. É o mesmo esquema. Então o vermelho que vem desse buffer aqui. Pior que daqui ele não consegue sair, né? Não tem nenhum lugar que ele consiga sair daqui. Mas ele vem de lá de trás da fabricação. Espera aí que o jogo tá... Oxê. Calma aí que a água tá chegando aí já, gente. Espera. Deixa eu ver como é que eu vou puxar isso aqui. Eu travei ele inteiro aqui, ó. Esse duto aqui eu posso mudar ele, ó. Esse duto aqui a gente pode mudar ele. Desconstrói aqui e desconstrói aqui. É, dá pra pagar? Dá. Paga aqui, paga aqui. Aí eu consigo agora ter uma visualização melhor aqui do que tá acontecendo. Ó, o retorno do azul... Retorno não, né? A entrada do azul. É o que vem lá de trás daquelas produções que eu tenho aqui, ó. Que ainda tá consumindo o lixo que eu tenho guardado. Que eu pausei, né? Porque tinha muito lixo espalhado. Beleza, não tem problema. Eu vou continuar produzindo isso aí. É... Eu tenho esse buffer aqui. Só que fora esse buffer aqui, ele tem que voltar pra lá. Porque aqui eu não consigo, né? Preciso voltar com ele pra lá. Por aqui. Eles têm que compartilhar do mesmo buffer azul. Por aqui. Por aqui. Bem do lado da ponte, hein? Tem que remover essa ponte. E esse cara chega nessa altura aqui e encaixa aqui. Assim. A água já deve estar voltando. Os teraflops voltaram. Calma, gente. É só não ter... Só ter pressa. E esse aqui eu já pago. Essa ponte eu vou tirar daqui. Não tem unit nem pra pagar a desconstrução da ponte. Pobreza. Com isso eu já tô dando a entrada aqui do... Vamos ativar aqui o gerenciamento. Já tô dando a entrada do combustível azul, pelo menos. Agora vamos dar a entrada do vermelho. Deixa só eles terminarem de desconstruir isso aqui. Porque aí agora o vermelho ele vai vir daqui, ó. Quero usar o mesmo... Ele vem por aqui e encaixa aqui. Assim, certo? Então temos a entrada do vermelho. Olha a demora que é pra construir isso aqui. Da hora que eu cliquei pra desconstruir. Acho que eles já tiraram todas as peças aqui, ó. Ó o cobre subindo. Ó, já estão construindo essa área aqui. Cada um desse aqui é baratinho, né? Em termos de construção. Então vamos aumentar essas prioridades aqui, ó. Pra não precisar gastar unit e eles já priorizarem essas entregas aqui, ó. Infelizmente não tem o botãozinho de priorizar a construção no jogo ainda, né? Em massa. Ainda não tem. Já deveria ter já. Bom, pelo menos esses aqui eu consigo construir provavelmente. Pronto, certinho. Aí, o vapor. Como é que nós vamos fazer isso aqui? Mesmo esquema. Uma verificação aqui. É, uma verificação aqui. O duto. Nossa, ele não encaixou. O duto encaixando aqui. Certo? E uma chaminé grande aqui. Se der ruim, o retorno pra cá. Prioridade pra cá, por baixo. E aqui acontece a distribuição. Melhor que seja por baixo, né? Assim, dessa forma. Pronto, com isso eu consegui encaixar todo o vapor aqui. E aí a prioridade de saída desse vapor é pra cá. Certo? Uma entrada e uma saída com prioridade. Se não tiver como, manda pra chaminé pra evitar acidentes. Mas ele desliga sozinho, né, agora. É... E agora este vapor aqui, que é o cabra. Aqui já não tem mais o que fazer, pode desconstruir. Essa água aí a gente manda pro sistema. Essas tubulações todas de água aqui eu vou manter. Essa parte hidráulica aqui toda vai sair, né? Tudo isso aqui sai, ó. Então esse duto aqui, ó, já pode conectar aqui nessa água aqui embora, ó. Pra gente esvaziar isso aqui o mais rápido possível. Certo? Porque tudo isso aqui vai sair, ó. Isso aqui morreu, não tem mais nada aqui. Dessa forma... Isso aqui... Tinha algum retorno de água disso aqui? Aqui a gente pode até fazer alguma coisinha... Não, porque eu vou colocar o retorno do vapor vai ser lá em cima. O vapor aqui, ó. Vai ser diferente aqui. Então esse vapor inteiro, eu vou puxar ele pra um lado só. E no caso seria... Deixa eu ver aqui por onde ele vai. Ele vai numa linha reta pra lá, isso mesmo. Então a gente pode puxar tudo pra cá, ó. Esse vapor todo. É, ele não vai puxar aqui porque não tá conectando em nada, né? Mas aqui eu vou ter uma verificação aqui. Pode ser aqui, na verdade, ó. Essa verificação, ela vai ser assim, ó. Ela vai conectar aqui direto. Droga, devia ter feito primeiro por vinha, né? Isso, primeiro um de altura e depois conecta aqui. E aí agora eu consigo sair conectando todos, ó. Aqui... São 8 no total, dessa forma. Aí aqui vai ser o seguinte, ó. A prioridade vai ser pra cá. Certo? Deixa ela já travada aqui, ó. A prioridade do vapor vai ser pra cá.
Quando não tiver como mais ir vapor pro lado de lá, ele vai voltar pra cá e ele vai encaixar. Ele deveria encaixar em todas essas saídas aqui, né? Aqui, ó. Aqui. Tá certo isso? Tá certo. Perfeito. É isso mesmo. A sobra de lá vem pra cá. Encaixa aqui, ó. Encaixa. É, aqui eu poderia só puxar pra cá, né? E esse aqui encaixa aqui. E esse aqui encaixa aqui, ó. Tudo aqui é saída de vapor de alta pressão. E aí vai embora, tudo pelo mesmo sistema. E esse aqui vai pra lá, pra ligar a Judite e a parte do stripping de água. É stripping, viu? Não é stripper, não. Vai precisar de alguma verificação? É bom ter. Aqui a gente já tem uma que vai pra lá. E aí o excedente vem pra cá. Não, na verdade aqui a gente já tem. Aqui já tem. Só puxar pra lá agora. Isso aqui é vapor, tá? A gente não precisa passar ele certinho, não. Porque o mais importante é ele chegar ali, ó. Deixa eu só ver com calma aqui. Pra não atrapalhar os caminhões... Aqui, ó. Essa parte aqui tem que pôr mais uma ponte aqui. Tem que passar caminhão pra lá. Dá até pra passar por aqui por baixo, né? Aqui, ó. Aí, assim é melhor. Aí, beleza. Aqui não precisa passar caminhão grande, então só passa os pequenos. Esse vapor... Ele tem que encaixar, no caso, aqui, ó. Deixa eu trazer ele pra cá. Onde é que ele tá atualmente? Tá, eu consigo chegar com ele até aqui. E daqui eu simplesmente encaixo aqui, ó. Certo? Depois a gente ajusta. O mais importante é chegar aqui o material. Meter uma entrega rápida já do vapor aqui. Pra já começar a chegar na Judite, que eu tenho que separar. A Judite não consome tudo isso de vapor. Tá desligado, beleza. E ainda precisa aqui de uma... É, aqui, né? Na verdade. Eu precisaria de outro... Outra verificação aqui de água, pra trazer água pra cá. É bom sempre ter o buffer, né? Coloca aqui, você aqui, você aqui. Vamos soltar a construção? Vamos soltar essas construções tudo aqui. Tá liberado, tá liberado. Tá liberado. Isso aqui também, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Esse aqui eu pausei. Aí, pronto. Isso aqui tudo, ó. E aqui atrás também. Aqui e aqui, certo? Solta a pausa aqui também. Esse aqui seria legal já uma prioridade um pouco mais alta, né? E esses dois aqui eu consigo entregar. O cano de água já tá indo cheio pra lá. Como é que tá a água aqui? Beleza, ó. Eu tenho que trazer mais um duto. Mais um duto precisa vir pra cá. Nessa mesma pegada aqui, ó. Saindo daqui. E vai por baixo desse. Tranquilão. Pera aí que ele deu zica aqui em algum lugar. Ah, ele não passa nessa altura. Aqui, aqui. Quer ver que ele não vai encaixar lá? Se vira, meu filho. Agora você vai ter que encontrar seu caminho aí. Ele chegou até aqui, agora se vira. Aí, pô. E esse aqui encaixa aqui. Certo? Agora eu tenho três entradas nessa verificação aqui. E essa outra saída dele, que tem que sair daqui. Eu não sei porque que ele tá... Ah, tá saindo certo ali, né? Tá, ele vem com três de altura. Tá vendo que ele tá invertido? Ele não tá aceitando sair daqui, ó. Porque tem uma entrada na frente da outra, ó. Se eu apertar o F, o que que ele faz? Também não faz nada. Ué? E assim? Aí, assim ele deixou. Aqui, aqui. E morre aqui. Porta inicial incompatível. Ué, o que que ele inverteu? Pera aí. Onde ele plugou? Ele plugou na saída do... Pera aí, Zé. Vou desconstruir aqui, que aí eu acho que ele vai entender se eu inverter. Quer ver? Assim. É sério? Aí. Aceitou. Porra. Foi difícil, mas aceitou. E ele vai trazer isso pra cá. Certo? Com isso, agora só falta a retirada do material por aqui, ó. Voltando. Eita, pombo. O jogo deu uma flicada aqui braba. Volta por aqui. Esse aqui, ele junta com este aqui. No... Pera aí, tem uma coisa errada aqui, mano. Uma coisa errada aqui. Pera aí, deixa eu só rever aqui. Beleza, ó. Tubulação. Tudo ok. Então temos a entrada da água, temos as duas entradas e as duas saídas garantidas. Elas estão interligadas com essa daqui também. Toda a parte elétrica aqui desse lado aqui já está feita. Eles já entregaram toda a tubulação. Isso aqui eu consigo pagar. Isso aqui eles estão entregando com calma, não precisa ter pressa. O mais importante para mim aqui é o retorno do vapor, que seria essa tubulação aqui. Que é água, né? Que é importante também, que ela conversa... Mano, tá faltando duto 4 já, né? Duto 4 e duto 5 tá faltando já no jogo, certo? Aí a saída da água, entrega rápida, entrega rápida. Isso aqui tudo aqui eu já posso liberar a construção. Pode soltar a pausa aqui. Isso aqui tudo, ó. Isso aqui eu posso pagar. Com isso eu garanto a entrada da água com prioridade. Certo? Uma prioridade é pra lá e a outra prioridade é pra cá. Que são os dois buffers
de água dos reatores. Então a gente tem duas saídas e três entradas, tá? Então sempre vai estar sobrando uma saída aqui nesse distribuidor. Eu quero ver como é que vai se comportar a água daqui, ó. É isso que eu quero ver, como é que vai se comportar. Tem muita água ali, dá tempo da gente fazer qualquer tipo de alteração que seja... É, aqui agora é só acelerar o jogo. Bora, deixa atorar. Vamos ver como é que tá nossas coisas em volta da tela enquanto isso. O cobre parou de novo, mas é porque... Por quê? Ah, que legal. Ó o loop. Ô, gente, isso aqui é pra manter vazio, pô. Vocês estão de sacanagem comigo. Isso aqui é tudo manter vazio, meu povo. Vocês estão fazendo esse loop aqui, que isso? Tem mais alguma coisa com loop aqui? Vazio. Esse aqui é manter cheio. Esse aqui não é pra manter vazio de carvão, pô. Esse tá certo, esse tá certo. E esse é manter cheio. Esse é manter cheio. Esse é manter cheio também. Sucata de cobre. Por isso que eles nunca trouxeram o cobre pra cá. Não, estão trazendo sim. Tô maluco. Olha o tanto de vidro que tem sobrando. É, pararam aqui de novo, né? Sempre eles param. Maior projeto já registrado. Parecendo obra do governo mesmo. O negócio não vai. E aqui eles já começaram já a fazer a primeira... Ainda nem fizeram ainda o primeiro piso, ó. Não conseguiram finalizar o primeiro piso ainda. Fora isso, a galera aqui, como é que tá? Por que esse caminhão tá saindo daqui? Deixa eu ver o que eles estão aprontando aqui. Aparentemente tá funcionando. Tem que despejar aqui, ó. É isso mesmo, tá certinho. Aqui tá tudo certo. E aqui, já terminaram de construir tudo? Já. Já tem combustível? Já tem combustível. Já tem água? Já tem água. Acredito que é só ligar, né? Bota orar. Vamos botar ele em 3x, que é 288, que é mais do que a Judite precisa. Eu poderia até trabalhar no máximo. Vamos colocar no máximo. Tá, ele já tá começando, já tá consumindo combustível cobertor pra gerar o combustível enriquecido. E o combustível enriquecido já tá sendo expelido, né? Não é que não tá produzindo, ele já tá indo embora já. Isso tudo tá vindo pras turbinas, certo? E as turbinas estão torando a produção de vapor. Então aqui a princípio tá tudo ok. E aí nós já temos vapor de alta pressão indo pra Judite. E cadê a fumaça branca? Ah, garoto, olha aí. Petróleo tem, né? Petróleo eu tô tranquilo. Ó o ouro travado aqui, ó. Ó o ouro travado aqui pra ir embora. Petróleo tá de boa. Combustível agora vai voltar a ser produzido em larga escala. Meu problema era o combustível, por isso que o jogo tava lento desde o começo do episódio. Tá, eu precisava botar a Judite para trabalhar de novo. E aí agora falta o vapor aqui, né? Que no caso, como eu liguei esse cara aqui, ó, eu tava esperando desconstruir. Deixa eu só ver aqui o que aconteceu, ó. Isso aqui, aqui a gente vai mudar, ó. Porque aqui, ó. Não, ele produz muito mais vapor do que a Judite precisa. Já, ó, já tem 300 e 400 já de vapor aqui, ó. Aqui é o seguinte, o duto que leva vapor para lá, eu arranquei ele, né? Ele tem que encaixar aqui, ó. É pouco vapor, mano, que vem pra cá, né? Tranquilão. É, vamos pegar ele daqui mesmo, ó, e vamos aproveitar já o caminho. E a gente já conserta ali a parte do lixo radioativo. Que eu já não tenho mais reatores pequenos, já não tenho mais. Só tenho os grandes agora, né? Tenho dois reator 3 já na tela. Esse vem por aqui e finaliza aqui, ó. Pronto, com isso, o meu stripping aqui de água ácida volta a funcionar. Como é que já tava os buffers? Vamos ver. Ó o vapor chegando. Muito rápido, muito rápido. Então, aí eu poderia fazer o seguinte até aqui agora. Esses caras aqui, eles já estão trabalhando com vapores de baixa pressão. A gente poderia até utilizar aqui o sistema para voltar a produzir água aqui, já que já está feito, com esse excedente de vapor que vem. Poderia usar essa receita aqui, ó. Que é um para um, né? Essa receita. É uma bomba para um... Para um cara desse aqui. 2, 4, 6. Aqui nós temos 2, 4, 6, 8. Se a gente coloca o excedente, transforma isso em vapor de baixa pressão na turbina e joga para esse sistema aqui de volta, a gente volta a produzir água com o excedente que vem de lá. Não é uma má ideia. Não é uma má ideia, não. Mas o mais importante aqui nesse episódio era botar a Judite para funcionar de novo. Ó. Duto da Judite cheio de novo. Esse aqui já deve ter entupido, falei. Que é o do strip, né?
Olha lá, voltou tudo a funcionar aqui como deveria. Fumacinha branca, pirulitando pra lá e pra cá. É, eu só não tenho ainda uma saída garantida pra amônia. Vou ter que queimar o excedente. Eu posso transformar amônia. Eu sei que eu posso fazer várias coisas com amônia, tá? É porque não tem jeito. Você tem que ficar falando o tempo inteiro que sabe das coisas. Que senão... Eu fico impressionado. Tipo, às vezes eu falo, eu tô a série inteira falando algumas coisas... E aí eu chego em um episódio, eu não falo, aí o cara, Marcelo, você sabe que pode fazer tal coisa, né? Aí, não, eu sei, mano, eu sei, obrigado. vamos lá, esse aqui e esse aqui, tá, agora eu tenho que trocar esses cabra aqui, né? Essa esteira aqui eu fiquei de trocar, que era as esteiras que tava me dando problema por quantidade. Isso aqui é só soltar a pausa, entrega rápida, copia a esteira e pluga ela daqui pra cá. Entrega rápida. E aí agora eu posso soltar a pausa? Não, peraí, tem que esperar virar um mês ainda. Aí. Entrega. Vamos começar a liberar esse aqui, ó. Que aí eu desconstruo ele primeiro. É... Não, não é aprimorar, não. É só soltar a pausa. Pronto, aí vai de um em um barril agora. Rapidinho eu dou conta desse lixo aqui. Esse cara que tá parado aqui, a água dele pode vir pra cá, ó. Peraí que é melhor vir por aqui. Pronto, e aí já vai lá pro sistema também. Vamos ver como é que tá minha água aqui. É, deu... baixou. Baixou. Como é que tá chegando a água lá? Eu tô preocupado agora, é aqui, ó. A gente no próximo episódio. Não, não é aqui não, Marcelo, é aqui. Tá. Ok, ó, tá vendo? 482 de água e a saída 403, né? Ou seja, não tem jeito, tá? Tem que trabalhar com pelo menos duas instalações de água já. Uma já não dá mais conta. É, vamos lá. Vamos voltar a conferir aqui. Então eu falei que eu quero voltar a jogar um vaporzinho aqui, né? Pô, não custa nada, Marcelo. Já tá aqui já, ó. Mete uma verificação aqui. Vamos fazer isso agora. Será que vale a pena? Acho que não vale a pena, não. Porque o excedente disso aqui vai pra lá. Ó, aqui, o problema é isso aqui, ó. Não tem pra onde sair o vapor. É, se eu der uma saída constante lá, isso aqui não vai mais acontecer. Porque aqui eu dobrei, né, a produção. É que esse aqui não precisava ser 384, né? Vamos deixar ele pra 3x. Vamos ver o que acontece. Porque 288 sustenta a Judite e o stripping aqui tranquilo. Ó, já deu ruim ali. O que, que aconteceu? É gripe. Tá. Gripe é tranquilo. São perdas aceitáveis. É, eu vou precisar, tá? Daquela água assim, ó. Ó o que tá acontecendo aqui já. A produção de água tá boa, mas... Não é o suficiente. Vamos fazer isso aqui, ó, antes de terminar esse episódio. Que aí no próximo a gente só mexe com o esgoto, só. É... Aqui é o seguinte, vai ter uma verificação. Pode ser aqui. Depois ajusta, né? Depois que tirar todas essas coisas daqui, aí faz o ajuste fino. É... Eu vou precisar de nada. Só preciso desses dois. Um plugado aqui e um plugado aqui. Constrói tudo isso aqui. Ui, tomei uma paulada na população. A gripe aumentou pra grave. É... Prioridade nessas duas saídas. E aí, isso aqui não tem mais. Nem isso aqui. Tá certo? Impressão que eu fiz alguma coisa errada. A gripe ainda tá grave, mas deu uma baixadinha. Ah, tá certo. Aqui esse duto aqui não vai ter mais, né? Aí, beleza. Então, vapor pra lá e vapor pra cá. E aí, o excedente desse vapor, nós vamos trabalhar com essa turbina aqui. E aqui nós estamos falando de uma, duas. Essa aqui produz quanto? 12. É 3 para 2, né? Essa aqui é 3 para 2. Não é isso? É, 12 vezes 3 dá 36. 36 dividido por 18 é 2, né? Supletivo. Aí, ó. 2. Então, vai funcionar assim. 3 aqui. 1, 2. O problema de fazer isso aqui, dessa forma, é o eixo, né? Eu não posso fazer assim, porque senão na ponta eu não vou conseguir colocar o volante. Ser no máximo assim. E tudo vira energia, tá? Nesse jogo aqui, vapor é energia. Acho que tem que dar mais um espaço ainda, eu falei. Já colocado aqui, aí vai aqui agora, né? Dessa forma. E aí aqui, um vem pra cá, assim. E o outro vem pra cá, assim. E o que sai daqui, entra nesse sistema aqui que já estava pronto pra vapor de baixa pressão. Que no caso é aqui, né? É aqui mesmo. Então eu vou puxar pra trás. Puxar com um de altura aqui. E aí já encaixa ele aqui, ó. E aí agora é só sair encaixando tudo. Esse vem pra cá, esse vem pra cá, esse vem pra cá. Ih, não encaixou não. Fui trollado. Aí, eita, assim. E aí a gente vai ter mais um excedente de água nessa brincadeira aqui, que vai estar indo lá pro assentamento. Essa daqui. Aqui tá funcionando, né?
Não, travou a saída azul. Eita, rapaz. Mas por quê? Ué, não, travou não. Tá consumindo. Esse azulzinho, cadê o azulzinho? Que não é o Viagra. Tem espaço pô nele. Ele vem por aqui. Ele encaixa nesse aqui. E faz esse buffer. Ah, fiz errado. Tá, o que eu aprontei aqui, mano? Esse aqui é a saída do azul, tá certo. Não, tá errado, pô. Ele tem que sair depois do buffer aqui, ó. Fiz uma ligação errada aqui. Pera aí que eu já conserto. Vamos só finalizar aqui o que eu comecei. Quer liberar isso aqui? Vamos aumentar essas prioridades. Porque é assim que eu jogo. Coisa linda. Ó, já tá pirulitando já uma água aqui, ó. E aí o vapor aqui já tá certo. Já tá escolhido o vapor correto já. Que é o vapor que fazia tudo isso aqui funcionar, certo? Aqui já tá tudo montado. Eu consigo ir pagando pelos canos, pelo menos pra adiantar? Consigo, beleza. Acho que dá pra pagar tudo já. Ok, ok. Com isso voltamos a produzir água aqui nesse sistema. E tome lixo radioativo passando pela base. Mas aqui já tá acabando. Agora vamos acertar essa tubulação pra finalizar o episódio. Pera aí, o que, que eu fiz errado aqui? Esse cara aqui, ele encaixa aqui. E ele vem junto com esse aqui. Beleza, aí ele vem tudo. Ele tem que entrar lá atrás, mas não. Ele tá entrando direto aqui, ó. E esse é o erro. Isso aqui vai junto com o buffer. Cancela isso aqui, certo? Aí este aqui, ó, tem que inverter esse cano. Ah, tá facinho resolver. Esse cano aqui tá, tem que inverter ele, ó. Vira pra cá. Ainda bem que tava fácil. Esse aqui tem que inverter, ele tem que ir pro lado do buffer. Porque este aqui vem por aqui, ó. Agora tá certo. Pronto, agora a gente vai desentupir ele, ó. Toma, olha lá. E isso vem pra cá, pra esse buffer, ó. Agora tá correto. E aí... vamos lá. E aí esse azul... ainda tem algo errado aqui. Não, pô, é esse aqui, Marcelo. Caceta. Esse aqui sai. Ah, legal, agora... sei que eu não tinha unity pra... este aqui... que inverte. Esse aqui tá pro lado certo. Tava certo esse aqui. Conecta aqui. Esse aqui vem pra cá. Pera aí que esse cano aqui foi estranho. Agora vai, hein? Agora tá certo. Esse aqui vai pra lá. Pra montar o buffer certinho. E esse aqui, agora sim, virado pra cá. Ele tava pro lado certo e eu fiz ele ficar errado, né? Tava tudo certo aqui, eu... pera, deixa eu só tirar essa pontinha aqui, que senão ele fica... ele fica errado. Agora sim, ó. Esse vem pra cá e esse encaixa... não encaixa? Que não encaixa. Ele não consegue fazer a curva por baixo, né? Parabéns, Marcelo. Pera aí, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Arranca fora esse pedaço, desce ele pra cá, depois sobe ele aqui. Agora sim. Pronto. Pagou. Pagou, levou. Ufa. Desesperador. Como é que tá o buffer aqui? Ah, agora sim, ó. O buffer lá dos azulzinhos, ó, tá liberado, que ele encaixa junto com esse aqui. Só que isso aqui não vai durar pra sempre, né? Por quê? Porque esse buffer, ele tá sendo cheio. E eu ainda travei aqui a passagem de novo, né? Ah, tinha que colocar a ponte, é verdade. Pronto. É... porque eu tô produzindo lixo lá, né? Eu tô queimando o lixo ainda aqui, ó. Enquanto não acabar isso aqui... e esse aqui, como é que tá? Esse tá indo bem, ó. Esse aqui é tranquilo. Tem pouco resíduo, né? O reator 3. Ó, parou de dar problema aqui. Eletricidade torando. A água deu uma gastada boa aqui, mas ainda tem um buffer legal pra gente trabalhar. Mas pelo visto voltou a encher. Vamos dar uma olhada aqui. Como é que ele tá se saindo? Não, parece que ainda tá baixando. É, ainda tá baixando e tá baixando bastante. Mas ele tem um bufferzinho legal ainda pra trabalhar com ele. Acho que vai depender um pouco disso aqui, né? Por que que vocês não estão funcionando? Ah, é, eu baixei o vapor pra 280, né? Acho que agora eu posso subir de novo, ó. No talo. Os caminhão tudo preso aqui. Não sei se estão tentando ir, mano. Por que que vocês não conseguem chegar aqui? Eita! Eita! Passei a tubulação do vapor por cima da ponte. Muito bom. Nota 2. Aí jogou finíssimo agora. Pronto. Pequenos detalhes aí que... ó, o cobre encheu o buffer, o combustível voltou a subir. Se o combustível voltou a subir, significa que o meu ouro voltou a ser produzido. Ó. Ó o ouro aqui, como é que tá. Ele fica girando, tá? Eu fiz esse girinho aqui. Pra ele dar prioridade pra lá, mas eu acho que nem precisa mais. Mas deixa aqui, não tem problema não. E assim que esse cabra aqui... ah, já encheu. Então eu já voltei pro contrato do ouro já, ó. Tá enchendo aqui. E aí isso me retorna ouro. E o ouro
Ó, isso me retorna combustível, combustível eu troco por ouro, né? E o ouro eu troco por petróleo, que esvaziou aqui completamente, mas o buffer deve estar cheio. Chegou. Não. Cadê o navio daqui? Cadê o navio? Ah, voltou. Acho que tá cheio mais uma entrega já, né? Tá. Aqui, ó. Tá tranquilo. E aí, tem caminhão parado. Vamos ver. Travou aqui de novo, ó. Ô, maldito. Por que que você não consegue passar aqui, mano? Deixa eu ver o que que tá acontecendo aqui, que eles não estão descendo. Sobreposição. Aqui, ó. Deu ruim aqui na beiradinha. Eles não conseguem passar aqui. Filha da mãe. Putz, vou ser obrigado a fazer isso aqui, ó. Eles vão encher um pouquinho aqui. Aí, depois que eles encherem. Pior que vai ficar caindo lá embaixo, eu tenho que colocar o muro aqui de volta. Horrível essa descida. Vou ter que esperar os caminhões despejarem aqui. E com isso, vamos ver aqui. Ah, ela aqui, ó. Quem falou que ela não vinha? A água aqui. Eu só preciso. Ixi, caramba, não esvaziou aqui não. É porque a prioridade está para cá ainda. Vamos tirar essa entrada de água daqui. Não é mais para entrar água aqui. Ah, tá, é aqui, ó. E a daqui esvaziou. Ué, eu tô maluco ou eu tinha colocado pra. Ah, é outra esse aqui. Só que agora vocês perceberam que eu não tô mais acumulando nada de salmoura, né? Vamos resolver isso agora, ó. Tira aqui. Eu preciso da salmoura pra alguns trabalhos aí. Esse cabra vem aqui. E a prioridade é pra cá. Isso aqui eu vou disponibilizar aqui, ó. Trocar. Não, já que já tá aqui, traz pra cá. Pronto, pega rápida. E essa água aqui, pode entrar aqui, ó. Aqui. E aqui. Vai esvaziar isso aqui e a gente poder tirar. Como é que tá aqui? Ó, quase acabando já o lixo radioativo. Tá faltando sal. Ó, o buffer de água. Cortemos. Isso aqui vai pra lá. Isso aqui tem uma zica do cara. O que que tá acontecendo aqui, Marcelo? Isso aqui não precisa. Pega rápida. Isso aqui vai os dois pra lá, cada um com a sua prioridade. Esse aqui também tá esvaziando aí. Depois a gente vai tirar ele fora. Beleza. Tá resolvido. E agora deu gripe, né? Muito grave, mas não é mortal. Tá, se a gente não queimar amônia, vai travar tudo aqui. Apesar que acabou. Não, não precisa não. A água ácida acabou. Tudo aquilo que eu tinha de água ácida já foi. Já foi. Já virou fertilizante. Boa! Suei nesse episódio aqui, mas tá resolvido. Agora temos dois. Reator 3 ligado. É, eu aumentei ali pra 3, pra 4x. E de vez em quando dá uma entupidinha aqui, ó. Na saída do vapor. Ele não tá conseguindo consumir tudo lá? Deveria. Que estranho. Tá errada a prioridade aqui, será? Não, tá certo. Tá dando saída cheia. Bem estranho, né? Da saída cheia. Aqui, ó. Tá dando saída cheia esse aqui, ó. Ah, parou aqui. Peraí. Ok. Vapor aqui. Ué, tá. Se dane. Cada um com seus problemas, né? Ema, ema, ema. Bom, a princípio, o objetivo desse episódio foi cumprido. Morreu bastante gente, hein? Mas agora a saúde já voltou ao normal. Quase que ficou negativo ali, meus trabalhadores, mas no finalzinho deu tudo certo. Isso aqui vai sair daqui depois. E esses dois aqui também vão sair daqui depois. Certo? E tudo isso aqui vai sair daqui, ó. Tudo isso aqui, ó. Aqui tudo vai morrer. Isso aqui não. Isso aqui continua aqui por enquanto. E aí no próximo episódio, enfim, nós vamos colocar essa bagaça aqui para funcionar. A gente se vê lá. Valeu. Falou.